Manuel Freitas, da empresa NF Recicláveis. Temos um grupo de empresas na área de reciclagem que fazemos transporte de resíduos, coleta, triagem de resíduos e temos um projeto para reciclagem de resíduos onde a gente vai ter um consumo 500 kVA de energia. E a gente contratou a Termos para fazer esse projeto. Esse projeto está em andamento, quase concluído. E estamos muito satisfeitos com o serviço da Termos. É uma empresa que se preocupa com a segurança dos funcionários, com o meio ambiente. E graças a Deus está dando tudo certo. Temos intenção de se tornar autossuficiente no nosso consumo de energia elétrica através da energia solar.